Vai, Zé. Vai, Silva! Silva! Silva, caralho! Olha, Silva! Vai, Zé. Deixa o brother passar aí, Felipe. Vai, Vitor, coragem, caralho! Coragem, caralho! Ah, caralho! Filmado! Vai, Rafa! Olha a cara do tio. Você vai? Vai, Vitão, arrebenta, mano. Aham. Vai, mano, não pensa não, velho. É um, dois, três e já, mano. Ai, ai, meu braço. Nossa, que deitada na água. Vai. Ele vai pular daqui. Aqui. Espera aí, o Felipe vai pular também. Beleza. O que ele falou, mano? Ele vai esperar ali. Ó, furtado, tá todo mundo pulando, mano. Vem, nós, eu vou com a câmera mesmo, vem. Você vai pular com a câmera? Lógico que não, né? Hã? No Anubis? Vou colar. Vou descer já também. Vai, mano. Não dá muito impulso, Joe. Não, não, você tem que cair no meio, né, mano? Perna tremendo, ó. Mano, se você pensar, você não vai, mano.